Boa noite para todos que fazem parte do canal Antônio Bandeira e Família. Muita saudade que eu tava do seu Antônio e toda a família aqui. Eu resolvi aparecer aqui de repente. Estamos aqui na hora do lanchinho, comendo um pastelzinho. E resolvi fazer esse vídeo para matar a saudade, tá bom? Né, Toninho? É isso aí, pessoal. Os pessoal só conhecia eu por voz, né, Toninho? Aqui é meu câmera. Do lado da Tamires, aqui é meu câmera original, viu? É. Valeu, gente. É o João. João Teixeira. João Teixeira. É, eita. Qualquer dia disso eu quero ver vocês no banho de novo, né? Nós ir com um Caldas, pro Nascente. Tira um pastel aí para nós. Olha. Não, senão o pessoal vai ficar com vontade, cara. Olha o pastelzinho da hora aqui, ó. Refrigerante. Junto com essas pessoas abençoadas, viu? Só gente boa aqui, né, Toninho? Com certeza. Viu? E aí, Toninho? Beijo. Beleza. Final de noite nesse domingão. Nesse domingão. É. Maravilhoso, né? Vamos postar esse vídeo aí pra ter vídeo pra nós ver. E vamos garantir de gravar outros vídeos aí nos banhos aí pra nós se divertir um pouco, né, Toninho? Exatamente. E levar coisas diferentes pra todo mundo que faz parte do grupo. Vamos fazer vídeo, né? É. Fazer vídeo, né, pessoal? Do grupo não, do canal. Ó, nossa. Como tá linda cada dia que passa. Olha, Davi, tira o teu aí, Davi. Só um pastelzinho. Fala, pai, tá bem? O que é que a gente faz, hein, também? É pra todos. Ai, ai. Cadê? Bom, pessoal, vou comer um pastelzinho aqui da hora, né? Né, meu pai? É isso. Vocês estão se vendo, né? Pastelzinho da hora, ó. Se vê, pessoal. Eita, esse canal, quando chegar lá no YouTube, vai fazer sucesso, mas não tem... Fazer sucesso. Parece de repente aqui. Olha aí, tá com essa camisa. Cara. Com essa camisa que eu ganhei de ser o Antônio, ó. Ixi, barulho. Né? Bota aí, tá na câmera aí pra ela aí, ó. Bota aí, tá na câmera. Ela não tá muito inspirada hoje, não. A Tamires tá meio desanimada, viu? Que eu cheguei de repente, ela já tava até dormindo já. Não é isso não, porque ela tá estressada mesmo. Então deixa a bichinha. Ela tá estudando muito, trabalhando muito. Correndo atrás do futuro. Vamos, pessoal, comer um pastelzinho mais dois aqui, pessoal. Aí. Mandar lembrança aí, ó. Mandar um abração pra todos que fazem parte do canal, né, Toninho? Todos da família aí. Antônio Bandeira e família, né? Se inscreva, né? Se inscreva. Nossa produtora hoje tá meio quietona. E vocês não foram gravar na corrida de jumento esse ano, não, né, menino? Olha, fez um ano que a gente gravou a corrida do jumento, não. Ai, meu Deus do céu, e eu só pensando nisso. Um ano atrás nós estávamos lá na corrida do jumento. Tá, aquele vídeo lá deu bom, viu? Deu bom, ó. Deu bom. Vai, menino. Como ano que vem nós vamos prometer um vídeo, o canal Antônio Bandeira e Família, com drone, viu? Assim, vai ser filmagem por cima, vai ser chique demais. E também eles vai estar de vaqueira lá, vai estar com aquela roupa top, viu? É Jesus! Bom, oxe, ano que vem ela já vai estar top demais. Já vai entrar no hospital, começar a trabalhar. Minha maior vontade é ficar doente só para ela me consultar, Dona Antônia. É, meu cara, não tem injeção. Me deu uma injeção, Tamires. Você lembra qual foi o último vídeo que nós fizemos? Não. Foi. Na cascata do crato? Foi na cascata do crato. Foi, exatamente. O último vídeo que eu estou fazendo mais aqui, na cascata do crato. Todo mundo só ficava ouvindo minha voz. Eita, foi. Que voz é essa? Que mas cara, de lá, né? Foi lá para lá frente. Não, mas meu sonho é levar também lá, né? Não? Nós tudo junto lá. Vai ser chique demais. Certeza. Né? Pois é, gente, aí resolvi gravar esse vídeo uma hora aí, só pra dizer que a gente não esqueceu de vocês. E logo, logo a gente vai estar gravando mais vídeo aí junto, né, Toninho? Vídeo top, né? Top. Eu tô com saudade já. Fica com Deus aí. Beijo no coração. Marca um dia aí pra gente ir em Cajazeiras. Nós vamos gravar um vídeo em Cajazeiras, viu? A terra de São Antônio, né, Toninho? Na Paraíba, exatamente. Na Paraíba. Eita, menino.
Eu tenho o maior medo da Paraíba. Então, come pastéis, pega rede. Lá também tem família minha lá. Oxe, o menino tá bebendo nem água. Água é bom. Água pra saúde. Valeu, gente. Beijo no coração de cada um de vocês. Olha, pessoal, uma plantadinha, né? Vamos se animar, galera. Vamos se animar. Vocês não deixam de se inscrever. De fazer um comentário aí, porque esses comentários de vocês ajudam muita gente, né, Toninho? Ajuda. Os comentários ajudam muito, viu, pessoal? Se inscreva, pessoal. Já estou perdendo. Eu chegar em casa, eu ver esse vídeo, meu Deus do céu. Eu apareci de última hora aqui na casa de Toninho. Guarda lá. Beijo, pessoal. No coração de vocês. Agora ficou melhor. Agora ficou mais claro, Toninho. No final do vídeo, nós vamos ver. Eita! Com uma bochecha já. Graças a Deus. E só tu quer comer? Já comeu dois pastel. E o refri. Três copos de refrigerante. Pega não. É? Não. Deixa tchau, tchau, galera. Deixa terminar o vídeo porque eu vou comer um pastelzinho agora, viu? Se você tiver banheiro. Eu quero gravando. Olha uma faca, meu papai. Ué, pega o teu pastel aí. Vou pegar agora. Vamos mandar vir. Ah, sim. Quem tá na câmera hoje? Quem é? Camila. Camila. É. Minha mãe. Um abraço pra Joãozinho, viu? Beijo pra Joãozinho no coração do Joãozinho. Ei, Joãozinho. Ah, Camila. Como é que é diz? Au, au, au. Au, au, au. Valeu, gente. Fica com Deus. Joãozinho, tu tá no fim dessa hora, Joãozinho. Joãozinho, au, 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 au. O gato comeu meu pão. Pois é, pessoal, não sai do canal, pessoal, não saia. Se inscreva. Se inscreva, dê um like, viu, pessoal? Dê um like, pessoal. Então, bom, pessoal, finalizando. Valeu, gente. Aqui, pessoal, meu câmera preferido, viu? É. Teixeira. Eu já tá com saudade em vocês, viu? Saudade de todo mundo aqui. Então, bota aqui. Eu apareci de repente pra gente comer um pastelzinho, tomar um refrigerante. E na semana, apareça pra nós gravar um vídeo, viu? Olha a camisa que o Toninho me deu. Olha. Essa daqui eu conheço ela. Vamos ver se o Flamengo já virou ali, né? Que tá perdendo, tá? Tá 72. Nelson Rubens. É o Carro Rubens. Valeu, boa noite pra vocês. Bom Teixeira. Olha, finaliza aí, Toninho, pelo amor de Deus. Bom, pessoal, vamos finalizar esse vídeo aqui, né? Agradecendo aqui a presença do nosso câmara João Teixeira. É, a gente promete gravar outros vídeos melhor. Fazendo uma visita na casa do amigo aí, um pastelzinho, um refrigerante. Muito obrigado aí e uma boa noite aí, pessoal.